Olá, internautas que acompanham as informações da Metsu Meteorologia nas redes sociais. E a chuva, de fato, foi excessiva desde a segunda-feira em partes do Rio Grande do Sul. E, em razão disso, a equipe da Metsu fez um levantamento exclusivo do acumulado de precipitação no estado. E vamos destacar as cidades que tiveram mais chuva desde a segunda-feira até as 18 horas desta quarta. Vamos lá, São Cepé até agora registrou o maior volume, 172 milímetros, Vila Nova do Sul com 145 milímetros, Encruzilhada do Sul e São Luís Gonzaga 144 milímetros, Canoas aqui na Grande Porto Alegre teve 118 milímetros, Canguçu na Zona Sul teve 114 milímetros, Teutônia no Vale do Taquari registrou 107 milímetros, Porto Alegre teve 102 milímetros e Santana do Livramento com 100 milímetros desde a última segunda-feira. E o cenário é preocupante porque nós temos ainda mais chuva para chegar no estado. Nós temos uma frente semi-estacionária presente. Nesta quinta-feira, o ar mais quente empurra essa instabilidade em direção à fronteira com o Uruguai. E essa aqui é a projeção do modelo WRF, de alta resolução, rodado pela Metsul. Essa é a projeção de 72 horas. Então vejam a quantidade de chuva que ainda está por vir até o começo do sábado. A projeção concentra os maiores acumulados de novo entre a fronteira oeste, a Campanha, a Zona Sul, acumulados que oscilam entre 100 a 200 milímetros, aqui na área em Lilás significa 100 milímetros, as outras áreas aqui algo em torno de 100 a 150 milímetros, região metropolitana de Porto Alegre um pouco menos, em torno de 50 milímetros, e as áreas mais ao norte continuam com chuva, projeção de chuva, mas com acumulados ainda baixos, como foi até agora, até tem alguns municípios que nem registraram chuva desde a segunda-feira até agora. Então, essa é a perspectiva, um cenário que preocupa, porque já temos transtornos nessas regiões e o retorno da chuva mais forte, mais volumosa, tende a agravar esse quadro. E aqui vamos projetar o mapa de vento para amanhã, que é uma outra preocupação que a Metsul tem, e alertamos, tem projeção de vento forte na metade sul e leste do Rio Grande do Sul, principalmente entre a tarde e a noite desta quinta-feira, e também na madrugada de sexta, afetando municípios do litoral norte gaúcho, Grande Porto Alegre, litoral sul entre Rio Grande e Pelotas, as rajadas podem passar de 80 km por hora ao longo da quinta-feira, em parte da sexta. E veja, o vento predomina de sul-sudeste, então traz uma sensação térmica mais baixa também, e na sexta-feira ingressa, de fato, uma massa de ar mais seco, que faz com que a temperatura caia da tarde para a noite. Mas o destaque continua sendo a projeção de mais chuva diante de um cenário já de chuva excessiva registrado no Rio Grande do Sul. Então fiquem atentos às nossas redes sociais, se inscreva aqui no canal no YouTube para ser notificado toda vez que trouxermos um vídeo novo aí, contendo informações importantes para você. E também que se quiser conhecer, está convidado para conhecer o site metsu.com, que também tem muitas informações bem detalhadas e com alta qualidade, aí, com alta precisão. Até a próxima!